Aí, meu parceiro Lenilson. Botaram um tatuzinho junto aqui. Tem dois buracos ali. Tem um buraco ali, ó. Tem outro aqui, ó. Dá uma cavadinha aqui pra ver o que, é que a gente vai fazer. Vamos tocar esses buracos, né? Ou a gente deixa uma cachorra aqui e começa a cavar lá. Não vai aqui. Aqui não, meu cachorro aqui não é pra lá. Hã? Não dá certo, não. Vamos ver. Outra coisa. Aqui, ó, meu parceiro Cleito. Tatuzeiro, hein? Primeiro tatu do ano. Ixi, mas já estamos... Não sei quantos meses. Oi, obrigado. Aí, Leandro, a cachorrinha amarela, hein? Quem levantou foi ela, viu? Já fazia força.